deixa. Altaroz Esporte nos melhores momentos de Atlético e Juventude. Compacto. Fala, aí, Mineirão lotado, homenagem aos 100 mil sócios Galo na veia, marca importante. Ô Mineirão, vamos abrir mais aí a revista na fila das mulheres, tá precisando. Bora aí pro jogo, Juventude que não teve vergonha de mostrar que viria para uma retranca, então o Atlético teve que aproveitar esses raros momentos de vacilo do sistema defensivo do Juventude, que veio fechadinho mesmo. O Cuca teve muita coragem em tirar o Hever e colocar o Alan, teve muita cautela, um tato muito legal em conversar com o Igor Rabelo antes. Agora, o Hulk e o Diego Costa, os dois estão saindo da área ao mesmo tempo e às vezes falta uma referência na área. Olha só quando o Diego Costa está na área, como a bola chega e tem alguém para finalizar. Agora o Cuca mostrou que queria ganhar o jogo, né? Ele tirar um zagueiro e colocar um meia, ele foi totalmente para cima, né? E estava o Mariano, o Jair, o Zaratio, o Diego Costa, todo mundo pelo lado direito. Aí quando entrou o Nacho, eu falei assim, agora a gente vai ganhar força pelo lado esquerdo, mas o Nacho e o Keno vai pro lado direito. Só nessa hora que eu discordei um pouco do Cuca, que a gente precisava abrir o campo um pouco mais pelo lado esquerdo. Olha, eu falei, vai ter que ser um jogo para se ganhar na bola aérea, na bola parada. Belo cabeceio do Nathan Silva, aliás, o Nathan Silva que chutou de fora da área, cabeceou, fez o Alan entender um pouco ali da função dele como zagueiro. O Alan que é um monstro ali. Eu adoro o Nathan Silva. Olha, né? A bica dele no travessão. O Nathan deu tranquilidade pro Alan. Teve algumas vezes que o Alan foi até estabanado pro lado direito, onde deveria ser o do Nathan. E os dois trombaram. A polêmica, hein? É polêmica. Pênalti claro, Luiz Flávio de Oliveira. Você sabe que não foi o... Foi, claro. O Luiz Flávio de Oliveira tem o hábito de facilitar o jogo um pouco para ele. Ele marca faltinho o tempo todo na partida para amarrar o jogo, facilita para o juiz, prejudica o espetáculo. Parabéns ao Diego Costa, pode pegar o diploma dele lá no NET. É um ator, é um artista, ele... Pênalti. Se joga e o juiz cai na dele. Pênalti claro e é isso aí, Hulk. Olha pro goleiro até o último lance de tocar na bola na marca da Cal, porque ele vai mostrar o canto dele e você vai bater com perfeição. 1-0 e no momento em que ele tira, opta por deixar o Hulk em campo. Mais um acerto do Cuca. Não me canso de listar os acertos do Cuca aqui. Aí o Juventude tem que sair um pouco mais pro jogo. Olha o tanto que joga bola esse Keno. Muito torcedor. Não, ele ansioso. Recuperou mesmo o futebol dele, né? Recuperou. É um breve agora, momento. Agora, golaço, viu? Isso aí a gente tem que apreciar no futebol, porque que categoria do Hulk. Que calma dentro da geladeira, mas vale que destacar qualidade. A jogada do Keno, que deu a volta por cima. Então, nós, torcedores, às vezes nós somos ansiosos. Já falávamos que passou a fase do Keno, que não jogaria mais bola, e tem sido muito importante nessa reta final. E se o Hulk não renovar com vocês, o Hulk interessa pro América, viu? Joga muita bola, parabéns, 3 pontos importantes, festa do torcedor no Mineirão e vale destacar os pontos positivos. Vai daí, Léo!